Pequim, a capital do país mais populoso do mundo. Mais de 1 bilhão de pessoas. Imagine o que não tem de história nessa cidade. E hoje vamos falar das iguarias, da comida. Então, nada de hambúrguer. Vamos tentar alguma coisa bem diferente. Olha isso aqui, ó. Bichinho da seda, coisa linda. Grilinho. Esse aqui é carninha, nem me pergunte qual. Por enquanto eles estão sendo só entrevistados, daqui a pouco eles vão ser comidos. Agora ele tá fritando um escorpiãozinho que a gente vai degustar e saber qual é o sabor. Expectativa, chegou a hora, tá fritinho. Não tá com uma cara boa. Bom, bom pra caramba. Very good. Anyhow. Oh, bom, bom, cara. Tipo o camarãozinho da praia. Embala todos pra viagem aí que eu vou levar pro Brasil isso aqui. Olha aquilo ali, velho. Cavalo marinho, cara. É tão bonitinho, cara. Cavalo marinho, velho. Eu não quero comer. Dá um desse aqui pra mim. Desculpa, velho. Eu vou ter que te comer, meu. Perdoa. Deixa eu ver se ela quer. Quer? Come, come! É engraçado porque você acha que é o chinês que come essas coisas, mas não é. É o gringo que vem assim, ai, que legal, vou comer um cavalo marinho. Ah, meu pai. Oh. É horrível. Não dá pra engolir, velho. É muito ruim. Que pariu. É muito duro, cara. É tipo você morder a mesa da sua casa, sei lá. Sabe qual é a especialidade, a especiaria favorita deste restaurante que nós vamos entrar agora, meu cara? Posso falar isso na TV agora, o horário já pode, né? É pene. É isso mesmo, pinto, bilau. É isso aí. É aqui que se come o melhor pênis da China, se assim pode-se dizer. É caro e é como se fosse um afrodisíaco. Ni hao, ni tsamaya. Vou perguntar se alguma pessoa conhecida brasileira já veio aqui. Sei lá, qualquer uma. Ronaldo, lai kua manhã? Não, me lai kua. Entre os animais que são feitos aqui, o principal é esse aqui, ó. É o viadinho, é o Bambi. Ou como gostam os torcedores mais maldosos, é um belo São Paulino. Desse aqui que eles tiram a iguaria, que tem um suco, cara. Tem um suco que você toma e falou que é pior que Viagra. Falou que em 30 minutos o negócio, pei. Você chupa, depois morde. Você morde de uma vez e engole tudo. Como é que se come um pinto? Manda ver. A morde. Que pintão, hein? Ah, tem outro. É um pinto de cachorro, mano. Mas é um cachorro, é um mastim napolitano, cara. Ah, não. Isso aqui é um pinto de cavalo. É p*** que não acaba mais, né? De ovelha. Ah, e eu venho de boi, que deve ser do tamanho do Long Don Johnson. Você aí em casa preferia comer de boi, de cavalo, de cachorro? Bem dotado esse cachorro. Esse aqui é de viado. O viado tem p*** grande, meu. Pra tomar, será que tem pra beber o quê? No c***? Não sei, né? É a primeira vez que eu vou comer pinto. Eu sei que pra muita gente isso é normal, mas pra mim não é. Tá, tem que comer isso mesmo. Vamos degustar uma das iguarias mais bizarras da China. A gente fica por aqui. Até a próxima, CC e Jai Jian. Vou? Valeu? Valeu? Não, não. Come, come. Não, não vou comer, cara. Vai. Não, não vou. Come. Não, não vou comer, cara. Não vou, é só matéria. Não vou, não, não vou comer. 3, 2, 1. Vem pra cá. É meio fibroso, é meio... cara. Saúde.